teu povo. Começando com uma mensagem gostosa de hoje, para começar o programa, que passa de dia. Presta atenção na, na mensagem. Passiva, que não faz açúcar, sabe o que tem. Fica com essa dica, vamos trazer ela. Pra tomar esse café da manhã gostoso, rico, várias coisas gostosas. Ela que é ex-BBB, ex-A Fazenda, ex-Malandrinha, ex-Podcast, ex-Bolete, ex-Chatrete, ex-Puta, ex-Manicure. Vamos ver o que ela tá fazendo agora, hein? Pode aplaudir, Ana Lúcia. Cadê a Ana? Olha lá, que linda! Toca pra frente, Ana, o pessoal quer te ver. Que coisa, tá pensando? Eu quero saber tudo, mas o link tá acabando. Ah!
O dente cai.